Esse dia eu estou lá em casa, tomando um banho de piscina, o telefone tocou. Bem molhado, tendi. O cara falou: "Sou pastor Cláudio, o senhor está em casa?" Eu falei: "Tô." Falei: "Posso dar uma passadinha aí?" Falei: "Pode." Desliguei, falei: "Agora vou ter que sair da piscina para botar uma camisa para atender o cara." Mas, coitado, deve ser algum problema. Rapaz, o cara veio, entrou. Falou: "Olha, eu vim aqui para te dar uma oferta." O cara me deu um envelope grandão assim, cheio de dinheiro. Aí eu falei com Jesus: "E eu tomando banho de piscina, e se eu tô em oração, o que é que eu não ganhava? É ou não é verdade? Deus não te dá coisa por aquilo que você está fazendo no momento. Deus te dá coisa por aquilo que você faz todo dia. Você está entendendo? Está na hora de você se posicionar e levar para a sua vida com Deus a outro nível.